ouvi de um médico, a sua filha vai ver sempre assim, vai vegetar. Você vai enlouquecer se a senhora acreditar que essa menina vai ficar bem. Que ela não vai. Eu comecei a ouvir a importância de ser filha de Deus muito cedo, né? Cheguei na Igreja Universal, ainda bebê, né? Sabia que sem o Espírito Santo eu não iria a lugar nenhum. Eu podia até ir, mas no meio do caminho eu seria barrada. Ter o Espírito Santo é tão divino, é tão maravilhoso, que quando eu vinha receber, assim, não tinha explicação, né? Porque as pessoas começam a ver isso em você, as suas mudanças. E assim foi acontecendo as coisas. O tempo passou, me casei, também vieram as conquistas. Aí veio a Milena, ao nascimento da Milena, também foi um parto muito difícil. Quando nasceu, teve algumas complicações, veio a ficar na incubadora, na UTI. Depois disso, aparentemente, a menina estava bem. Quando eu descobri que a menina não estava bem, foi no aniversário da Milena de 2 anos. Eu já senti assim que a Milena tinha algumas dificuldades de entender. E até mesmo assim, uma criança de 2 anos, ela começa a falar, mamãe, esse tipo de coisa, né? E não tinha isso. Ela começou aos poucos, já vinha dificuldade. Sem audição, sem visão. E começando a ficar sem movimentação no corpo. Levava em médico. Eu só ouvia 2 coisas. Não temos mais o que fazer. Desista. E nisso vieram outros exames, né? Fez a audição, ela já não tinha audição nenhuma. Aí fez um exame lá que mostraram que ela também não tinha visão. Aí depois fizeram outro exame que ela não tinha chance nenhuma de vir a falar. Primeiro eu ouvi de um médico, como eu ouvi um neuro, né? Foi um neuro que me atendeu, um neurocirurgião, né? Que fez vários tipos de tomografia para saber realmente o diagnóstico, né? Ele disse, mãe, vamos conversar? Eu disse, sim. Disse, então, mãe, ó, eu sei que a senhora quer muito a sua filha bem, mas infelizmente a sua filha vai ver sempre assim, vai vegetar. Ela não vai ouvir, ela não vai falar e ela não vai andar. E ela também, mãe, ela não vai ter condições da senhora querer ensinar algo para ela. Alguns falavam assim, ó, pode ser que ela venha viver até os 10, outros falavam ela vai viver até os 15 anos. Na hora vem um filme, né? Na sua cabeça, você pensa, meu Deus. Na hora eu até falei, por quê? Com minha primeira filha, tinha que ser comigo, com ela não. Só que ali foi aonde eu acho que eu me fortaleci, eu amadureci mais na fé. Quando eu cheguei a descobrir, né, que o médico passou, ele disse que o primeiro passo seria uma cirurgia. Primeira cirurgia auditiva, né? Tá, vamos fazer a cirurgia auditiva. Tem chance? Não, são mínimas. Mínimas. Aí eu falei ainda assim, de 100%. Qual a chance? Eles, 100%. Mas tinha chance. Então vamos fazer. Depois, ele falou pra mim que não teve nenhum por cento. Que não teve sucesso nenhum. Eu acompanhei todo o sofrimento da Maria com a Milena. Ela não falava, ela não andava, ela não ouvia, mas na fisionomia da mãe, da Maria, eu via que a filha dela andava, que a filha falava, que a filha corria, que a filha era normal, que era uma criança como qualquer outra. Eu olhava para ela e eu sabia que ela queria algo. É uma coisa surreal. É como se ela estivesse falando comigo. Me dá uma água. Fala comigo. Era assim que eu entendi. Para os médicos, a mãe é louca. Eita, mãe doida. Teve um médico que falou para mim, mãe, você vai enlouquecer se a senhora acreditar que essa menina vai ficar bem. Que ela não vai. Mas no fundo, eu tinha certeza que ela ia ficar bem. Eu via a Milena de obreira. Eu via a Milena andando de bicicleta, comprando bicicleta para a Milena, como pode? Uma filha que não anda, andar de bicicleta. Mas eu comprei uma bicicleta para a Milena. Chegou um dia que assim, eu cheguei em Tamires, chega, basta, né? Eu já não suporto mais.
porque eu já não estava aguentando mais mesmo. E eu sempre participei, né, de todas as fogueiras santas, né? Na minha cabeça, assim, eu ia fazer a fogueira santa e a menina ia estar curada. A ansiedade era tão grande que eu desci o altar e eu disse, agora pronto, a menina já está curada. Eu vou chegar em casa, a menina vai falar, ela vai andar. É assim que eu pensava. Só que não era daquele jeito, né? A última fogueira santa, eu fiz totalmente diferente. O sacrifício foi a confiança. Foi a confiança de verdade. Ali eu entreguei toda a minha confiança. Eu nunca me imaginei assim, ficar sem os valores da medicação, plano de saúde, que era um absurdo, né? Que o plano dela tinha que ser um plano muito assim, especial, né? Um valor altíssimo. Tudo que era gasto com ela, foi colocado ali. Tudo, né? Ali não ia ter dinheiro para nada, nem para comprar, se precisasse comprar uma ESA infantil, não teria, porque não deixei reserva, justamente para não precisar. Eu falo que o valor não tem importância, foi a minha confiança que eu coloquei, total. Eu ia a uma decisão, era a maior decisão da minha vida. Eu já desci do altar confiante, certa que ela já estava curada. Eu não via ela falar, eu não via ela ouvir, eu não via nada. Não ouvia, mas eu estava crendo, eu cria ali. E na outra semana, eu já vi os resultados. A gente foi a uma reunião também numa quarta-feira, com o Bispo Macedo. Quando ele citou ali, ele disse, você que está aí, já vem lutando muitos e muitos anos. Às vezes até por um filho, por um pai. E começou a citar, né? E para a medicina, já não tem mais o que fazer. Mas Deus está dizendo que hoje a sua resposta chegou. Vem aqui à frente e fale o nome da pessoa que você quer que Deus responda. Que essa pessoa seja curada aqui e agora. Eu estava com ela. A gente saiu lá pra frente. Eu gritava o nome dela como louca. Milena, Milena, Milena. E ali eu já vi resultado. Eu senti a voz dele, né? Eu tive certeza que eu estava curada. Foi ali a primeira voz que eu ouvi, foi do Bispo Macedo. Não interessa se você merece, se você não merece. Não interessa se eu mereço, se eu não mereço. Não importa. Você crê nessa palavra, você vai ser liberto, vai ser curado, vai ser abençoado aqui e agora. Comecei foi uns poucos, né? Não foi muito rápido. Eu comecei a falar tudo errado. E eu falei pra minha mãe, eu falei assim, mãe, a primeira voz que eu vi foi aquele homem lá. Eu não sabia o nome dele. Eu não sabia de nada. Porque eu comecei a falar mamãe no comecinho. E eu não sabia o nome de ninguém. Eu falei assim, mãe, quem é aquele homem lá que tá no altar pegando a palavra? A minha mãe falou assim, Bispo Macedo. Eu falei assim, então, foi ele que eu ouvi a voz dele. Ela, nossa, ela não acreditou. Ver a Milena andar, ver a Milena se movimentar, é muito prazeroso. Pessoa que não sabia, não tinha nem chance de virar nem o pescoço, né? Hoje, com todas, faz tudo normal, tudo naturalmente, anda de bicicleta, né? Cuida dos irmãos assim como ninguém e vive uma vida normal, totalmente normal. Hoje eu tenho o Espírito Santo, hoje eu sirvo a Deus, hoje eu sou obreira, que não dá para acreditar. Foi Deus que me escolheu e hoje eu falo com as pessoas, mesmo que eu não sei falar certo, mas eu não me importo. Porque o Espírito Santo, ele traz em paz e segurança dentro de mim. Ele me fez muito feliz. Hoje não era nem para mim estar aqui. Eu sirvo a Deus tão grande. Hoje, uma educadora na escola bíblica infantil, né, aqui na IBI, também no socioeducativo, além de ser boa filha, uma filha de Deus. De tudo para ela é sorrir, sorrir, sorrir. Amar sorrir, amar viver. O que o mundo dizia não, que não tinha jeito, para Deus tem jeito, né? Ele fez isso, é uma obra dele. Eu falo que a menina é uma obra de Deus.
a importância do Espírito Santo, que lá atrás eu recebi. Se eu não tivesse recebido ele lá atrás, eu não teria superado tudo que eu superei. Não teria. Porque falar é fácil. Difícil é você viver o que eu vivi. Até então eu só ouvia falar. Eu não tinha visto nada. Só via as histórias da Bíblia. Eu não tinha visto ainda assim tão próximo. E ela me fez ver isso. Me fez ver o milagre. E hoje Milena está aí. Hoje eu agradeço a minha mãe, através da sua fé, por eu estar aqui hoje, que eu me tornei mulher de Deus.